anos, há 5 sóis eram passados, que havíamos partido, voltando os mares por aqui onde navegávamos, aos prementos, ventos a soprando, uma noite, estando descuidados na portadora proa, vigiando, uma nuvem que os ares escurece, sobre nossas cabeças, aparece. Tão temerosa vinha e carregada, que pôs nos corações um grande medo. O mar negro de longe varada, procedesse em vão de algum jeito. Ó potestade, disse, sublimada, que ameaça o divino, ou que segredo deste clima e este mar nos apresenta, que mal nos aparece, que tormenta. Não agalava, quando uma figura se nos mostra no ar, robusta e válida, de disforme e grandíssima estatura, rosto carregado, a barba esquálida, os olhos encurvados, e a postura medonha e má, e a cor terrena e pálida, cheios de terra, de crespos, os cabelos, os lábios negros, os dentes amarelos. Tão grande era de medo, que bem posso certificar de que este era o segundo de nós de estranhíssimo poloso, que nos 7 milagres foi do mundo. Com tom de voz vos falo o reino poderoso, que pareceu sair do mar profundo. Arrepiam-se as carnes, e o cabelo, a mim e a todos, só de ouvi-lo e vê-lo. E disse, ó gente ousada, mais que quantas no mundo que me deram grandes coisas, tu que por guerras, cruas, tais e tantas, e por trabalhos vãos nunca repousas, pois os verdados termos quebrantas e navegar nos longos mares ousas, que eu tanto tempo achar que guardo e tenho, com carados de estranho, ao próprio banho. Pois se vejo os segredos escondidos da natureza e do único elemento, a meu grande humano concebido de logo de mortal no cimento, ouve os danos de mim, que é percebido está o teu sobejo atrevimento, de todo o mar do mar, pela terra, que nas de subjugar contra a guerra. Sabe que quantas naus esta viagem que tu fazes fizerem, que atrevidas inimiga terão esta paragem, ventos e trombetas desmedidas. E na primeira armada que passagem fizer por estas ondas insofridas, eu farei de improviso tal castigo que seja mal usando e perigo. Aqui espero tomar, se não me engano, de quem descobriu o sumo da vingança. E não se acabará só nisto o dano de vossa pertinaz confiança. Antes em vossas naus, vereis cada ano se abalar, o meu juízo alcança. Frágios, perdições de toda a sorte, que o normal de todos seja a morte. E do primeiro ilustre que a aventura com fama alta fizer tocar os céus, serei eterna e nova sepultura dos juízos incógnitos de Deus. Aqui por nada, turca, armada, dura, os soberbos e prósperos troféus, o mito, que seus danos uma ameaça a destruir daquilo a como massa. Outro também virá, de honrada fama, liberal, cavaleiro e enamorado, e consigo trará a famosa dama que amor, o grão mercê lhe terá dado. Triste ventura e negro fado me chama neste terreno meu, que durme irado, os deixará de um grum naufrágio vivos para verem trabalhos esquecidos. Verão morrer com fome os filhos caros, em tanto amor gratos e nascidos. Verão escafos, áspos e avaros tirar a linda dama seus vestidos. Os cristalinos membros e preclaros, à calma, ao frio, ao mar, verão, despidos, depois de ter pisado longamente,